Fala aí, meus amigos investidores de criptomoedas, como vão vocês nessa manhã maravilhosa de sabadão? Pepcoin Ranking 21, 6 bilhões 484 milhões de dólares de market cap, 1,4 bilhão de volume nas últimas 24 horas. E vou falar para vocês: eu continuo impressionado com a força compradora da Pepcoin, que tá querendo deixar muitos milionários pelo meio do caminho, tá? Então, a criptomoeda que vem com muita força compradora, tá voltando a subir, tá deixando um padrão de pivô de alta. A gente vai falar sobre isso aqui, rumo ao topo histórico lá no 17, falta 11% para romper e fazer um novo topo histórico. Parece que a alta do semanal não acabou. São 1.125% no último ano, 1.215% nos últimos 200 dias, 119% nos últimos 30 dias, nas últimas 24 horas recuperou, está subindo 3,76% e está quase anulando as quedas no 1 hora e nos 7 dias, com uma força tamanha de alta, tá? Pepcoin, um grande destaque de alta para mim no mercado de criptomoedas. Pode ser a criptomoeda que mais vai se destacar esse ano aí de 2024. Para quem comprou Pepcoin, parabéns, tá com direcional muito lindo. Eu sou o Raumaro Criptomoedas. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito do canal. 70% de vocês que estão assistindo meus vídeos da Pepcoin não estão deixando like, não estão se inscrevendo. Se inscreve para ajudar o Raumaro. E se quiser ajudar de fato, torne-se um membro do canal, é simbólico. Pessoal, veja que esse candle do semanal pode ser um trap para os vendedores. Quando eu falo trap, é uma armadilha. E essa armadilha, na próxima semana, pode empurrar o preço para uma grande alta de semanal. E a gente pode ir lá buscar o segundo alvo, tá? Raumar, onde foi o primeiro alvo? 17. Onde é o segundo alvo, Raumaro? Lá no 22, tá? 22, 21, a depender do pequeno ajuste aqui da extensão de Fibonacci, tá? Então a gente fica com esse alvo aqui, cravado nesse 22, e a depender da força compradora, se entrar muito volume comprador, a gente pode vir no 28. E aí, para quem tá comprado aqui embaixo, meus amigos, é difícil. Eu vou falar para vocês, nesse tipo de ativo é difícil, porque só até aqui tá dando quase 3.000% para quem comprou os fundos. Tem nego que comprou aí lá embaixo, pessoal, que comprou para ganhar muito dinheiro e tá indo para essa alta violenta. Tem gente que tá comprado aqui nos fundos, tá? E tá carregando aí a de infinito. Tem uma galera que tá comprando e revendendo, revendendo e comprando e tirando lucro. A gente aqui concretizou um alvo, só que ele pode dar um sprint final aqui e se brincar lá em cima. Então, como tá com muita força compradora as meme coins, eu acredito que possa ainda ter uma explosão de alta. O que que tá acontecendo no diário que corrobora com isso? A continuidade de pivôs de alta do diário. Como assim, Raumaro? Ele vem fazendo fractais de alta, a topos e fundos ascendentes, onde o preço vem buscando alta. Deixa eu tirar o Fibonacci só para despoluir o gráfico, só para mostrar para vocês também, tá, pessoal? Veja, tirar essa banda de Bollinger aqui que tá em expansão. Olha o que ele vem repetindo aqui nos fractais, ó. Esses topos e fundos ascendentes estão muito interessantes. Então, o que que eu quero explicar para vocês é que o preço tende a vir continuidade de fractais, ó. Ele veio, tá aí na média móvel, tá interessante, tá perto da média móvel de 20. Toda vez que ele chega perto da média móvel de 20, ele acelera na alta. Ele veio aqui, ó, topo, fundo, reverteu, aí ele veio, deixou um fundo mais alto, deixou aqui um topinho mais alto do que o anterior, e aí ele vem fazendo fractais de topos e fundos mais altos até chegar essa grande alta aí, pessoal. Aí o que que aconteceu? Ele deixou um fundo aqui, puxou pro topo, e agora a gente tem esse fractal aqui, ó, de alta, tá? Que é o que eu tô esperando. O que que ele tá fazendo aí? Um pivô, testou perto da média e pode vir para romper o topo novamente. Tá bonito a Pepcoin? Tá um gráfico lindo, maravilhoso, um gráfico de alta. Indicadores aqui, você tem os indicadores que estavam
obviamente em sobrecompra. MACD, estocástico, RSI, Vortex. O Vortex continua comprado, o MACD nem cruzou para baixo ainda, apesar de estar diminuindo o histograma. O estocástico está sobrecomprado e a RSI está caindo junto com os 3 dias de queda, mas já está querendo virar para cima novamente. Você tem uma forte tendência clara de alta, tá? Mas muito cuidado. A galera que seguiu algum setup, como o Trading Stop que eu falei, vende em 17, recompra na 20, já recomprou aqui, já tá indo para uma nova pegada de alta. Veja, para quem buscou a média móvel, como eu falei com vocês, e comprou perto da média móvel, já pegou aí, já tem uma pegada mais interessante de que recuperou aí uma recompra, né? Com todas as pep coins de 17%, você pegou mais 17% a mais. Aqui tem um problema. Se falhar o rompimento de topo e perder fundo, a gente vem aqui embaixo. Então ligue seu sinal de alerta, porque ela não pode falhar o rompimento de topo de jeito nenhum. Eu sou o Raul Mário, criptomoeda. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito aqui do meu canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês, até a próxima e fui.